Dois irmãos alemães chegaram em Blumenau, gostaram e ficaram. Bruno, o intelectual, e Hermann, o empreendedor. Os dois Hering criaram uma pequena malharia de camisetas, ceroulas e meias em 1880. Hering em português significa arenque, um peixe parecido com a sardinha. No início, o negócio era familiar. Mina, a esposa de Hermann, relatou em uma carta o cotidiano no Brasil. Aqui todos têm que trabalhar muito. Hermann gira a máquina circular, o que exige muita força. Bruno corta as camisetas e os casacos, molda e prensa e faz viagens de negócios. Joana está sentada desde cedo até a noite na máquina de costura, o que é muito cansativo para ela. Nani fica em pé de manhã até a noite na máquina de tricolagem, onde ela é muito esforçada. Elise aprendeu o corte e depois de ter cuidado da roupa, ela costura. De lá para cá, trabalho intenso, desafios e muitas histórias para registrar. Da evolução das máquinas e teares ao estilo das roupas. Nosso comportamento mudou muito nesses 130 anos de Hering. Mas o sonho dos dois irmãos continua e incentiva as novas gerações a ousar. Este museu também era um sonho. Esse museu é um sonho antigo, né? De muitas pessoas aqui da empresa, que um trabalho já que vem de muitos anos. O primeiro que sonhou com isso foi o seu Ingo, né? E deixou isso escrito numa carta, que gostaria de ver a memória da empresa e da família preservada. E esse sonho entrou no nosso DNA e nós sonhamos juntos. A Companhia Hering se sentiria particularmente feliz se pudéssemos juntos reconstruir com a maior riqueza possível de documentos, objetos e máquinas a memória da empresa. Todo o acervo que nós temos guardado dentro de um arquivo histórico de cartas, de documentos desde a década de 1880, 1870, nós temos um projeto de digitalizar todo ele. Nós gostaríamos de disponibilizar para pesquisadores, para a comunidade em geral. Cada um tem a sua história e eu acho que é bonito quando você pode retratar, numa história de 130 anos, essa contemporaneidade que a família teve em relação à visão de futuro. Nasce em Blumenau, numa das antigas casas da Companhia Hering, um espaço para resgatar a história da industrialização e da moda. Um museu para construir memórias coletivas e individuais. Esse acervo não foi descartado, ele ficou guardado, e isso hoje é um elemento decisivo e fundamental, porque vai ser através desse acervo que a gente vai contar essa história. E também descobrimos muitos objetos, uma camiseta de 1910, né, um cirolão antigo, camisetas com mangas gregas que não são mais produzidas, né, que já saiu da linha de produção uma série de tempos. É muito bacana porque toda a família que você conhece, ou cada restauro, você vai saber a história da família, a história do desenvolvimento disso. E isso nos faz lembrar a nossa família também. O que, que a gente tem que salvaguardar do nosso? Um relógio de um avô, um castiçal, alguma coisa. Então, isso que dá importância. E o bacana disso é que a gente consegue passar isso para o público. Esse vale também, né, com tudo que ele deposita em termos de construção arquitetônica, ele também faz parte desse grande museu a céu aberto. E, na verdade, a gente encara o museologia não só espaço museográfico, não só espaço expositivo, mas todo o conjunto. Se a gente passear, nós temos um conjunto belíssimo aqui dentro da fábrica, né? De vários tempos, várias épocas. Nós temos aqui um belíssimo espaço que depois foi a arquitetura moderna, que é do arquiteto Hans Broos, feito todo um paisagismo do Boulay Marx. Não se sabe a idade correta da Casa Museu. Há evidências de que ela tenha sido transferida em 1893 de outro local para o bairro do Bom Retiro. No início, a casa serviu como Cost House, refeitório e biblioteca para os funcionários, reproduzindo o costume dos artesãos europeus de fornecer casa e comida aos colaboradores.
Isso mostra já, só como exemplo, que já 100 anos atrás ou mais tivemos um refeitório. Hoje o prédio do nosso museu aqui, isso no Brasil não existia. Toda construída em paredes de taipa, a casa estilo enxaimel passou por um restauro em 2010, mas foi totalmente reconstruída na reforma de 2000. Em 2002, ela foi tombada como patrimônio histórico. Eu achei melhor desmontar a construção inteira, né, e começar a partir do porão, subir ela novamente. A parte de estrutura do telhado foi inteiramente refeita. A postura é, na verdade, você tem que ser bastante preciso, né? Então todas essas peças deterioradas foram feitas cópias, cada tijolo foi numerado. Uma coisa meio extravagante, mas eu achei necessário, achei a ideia apaixonante restaurar essa casa. Na parte de restauro a gente fala que cada caso é um caso, essa é a palavra-chave de quem mexe com restauro, né? O museu abre as portas com uma exposição que proporciona um passeio no tempo. Uma parte da viagem é contada através de obras audiovisuais, algumas interativas. O público vivencia um ambiente sensorial que reflete basicamente sobre o que cobre o nosso corpo. O museu vai explorar a história, né, essa história têxtil no Brasil, através da contribuição, né, da companhia Hering, mas vai explorar outras coisas também, vai explorar o empreendedorismo, né, a questão da moda, como uma atitude, hábitos e costumes, né, de um tempo, de uma época. A exposição inaugural expõe algumas peças clássicas do vestuário e um tear de 1890, que seu Cido reativou. Histórias como a deste homem são patrimônios imateriais que o museu também vai preservar. É muito pouca gente que ainda sabe lidar com essas máquinas aí. Aqui era sempre a minha segunda casa, né? Entrei trabalhando com três gerações. Comecei Felix Hering, era da fiação. Depois era o Raul, que era gerente da malharia. O Raul eu ajudei a ensinar dentro da malharia. O Max Hering, Ingo Hering, que era um amigo da gente. Porque é todo um patrimônio material e imaterial, mas que está vivo, que essas pessoas deixam vivo todo dia. Todo investimento na cultura tem que ser priorizado. E eu imagino que esse museu possa ser um exemplo para entidades governamentais, para empresas, para as famílias guardarem aí os seus acervos. Isso vai permitir que estudantes, pessoas que efetivamente queiram pesquisar, né, como as coisas evoluíram, que é importante a gente saber como foi o passado para poder projetar o futuro, né, que possam vir aqui e efetivamente estudar como aconteceu a industrialização de Santa Catarina através da industrialização da Hering. Dois imigrantes alemães que vieram para cá com muita coragem, desbravando essa região aqui no sul do Brasil. Assumiram com muita vontade desafios enormes. Eu acho que todas as gerações que construíram a Hering e todos os seus colaboradores sempre foram pessoas que abraçaram desafios. A gente fica muito emocionado, né? Não são poucas as empresas que atingem 130 anos, né? E ao mesmo tempo a gente poder festejar o presente e relembrar o passado, isso é muito importante. Isso me deixa muito feliz.